Santo Dios, venimos delante de ti reconociendo que estamos muy lejos aún de ser perfectos y santos como tú quieres, pero confiamos en que tú sigas haciendo tu trabajo, tu propósito, y nos santifiques cada día y nos transformes a tu imagen y nos perfecciones, nos cambies. Gracias, Señor, gracias, Padre, que tú pones en nosotros el querer como el hacer según tu perfecta y santa voluntad, y queremos ser santos. Señor, y por eso venimos a comer tu palabra que nos limpia. Y por eso, Señor, rectificamos con el don de arrepentimiento que nos da tu Espíritu para que nos perdones. Gracias por cada persona que está aquí, Señor. Bendice a cada uno y unge tu palabra. En el nombre de Jesucristo. Amén. Amén. Gloria a Dios, santidad. Santidad. ¿Sabes que somos escogidos con ese propósito? Algunos religiosos creen que Dios les ha escogido solamente para salvarlos. Alguns religiosos creem que somente Deus escolheu para salvá-los a eles. Salvá-los del infierno. Salvá-los do inferno. Pero no es así. Mas não é assim. Nos ha escogido para ser santos como eres santo. Nos escolheu para ser santos como eres santo. 1 Coríntios 1, de 1 a 3. 1 Coríntios 1, de 1 a 3. Diz assim a palavra do Senhor: Paulo, chamado apóstolo de Jesus Cristo pela vontade de Deus, e do irmão Sóstenes, à Igreja de Deus que está em Corinto, aos santificados em Cristo Jesus, chamados para ser santos, com todos os que em todo lugar invocam o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, Senhor deles e nosso. Graça e paz seja convosco da parte de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Graça e paz a vosotros. Graça e paz a vocês. Se és que realmente estáis chamados a ser santos. Se é que realmente foste chamados a ser santos. Porque não todos são chamados. Porque nem todos são chamados. Muitos são chamados. Muitos são chamados. Não todos. Não todos. E poucos são escolhidos. E poucos são escolhidos. Pero graça e paz. Mas graça e paz. A vosotros. A vocês. Se invocais o nome de Jesus Cristo. Se invocais o nome do Senhor Jesus Cristo. E se formais parte da Igreja de Cristo. E se formais parte da Igreja de Cristo. La Iglesia de Cristo en Portugal, y de los que habéis venido de fuera. Y los que vienen fuera. Y vemos claramente que hemos sido llamados para ese propósito. Que hemos sido llamados para ese propósito. Y por lo cual hay que estar invocando el nombre del Señor constantemente. Y por lo cual hay que estar invocando el nombre del Señor constantemente. Jesús hace 2000 años oraba por ti y por mí. Jesus, faz 2000 anos, chorava por ti e por mim. Intercedia por ti e por mim. Intercedia por ti e por mim. Para que Deus nos fizesse santos. Para que Deus nos fizesse santos. Para que o Padre nos santificasse. Para que o Pai nos santificasse. Ele orava por seus discípulos, os que haviam creído nele. Ele orava pelos seus discípulos, por aqueles que haviam creído nele. E também por aqueles que iam a crer através deles. Também por aqueles que iriam a crer através deles. E orava assim. E orava assim. Juan 17, 15. João 17, 15 a 19. Evangelho de São João 15, verso 17. 17. 17. 17. 15, 17. Capítulo 15. 17, 15 a 19. Diz assim a palavra do Senhor: Não peço que os tires do mundo, mas que os guardes do mal. Eles não são do mundo como eu do mundo não sou. Santificai-os na verdade. A tua palavra é a verdade. Assim como tu me enviaste ao mundo, também eu os enviei ao mundo. Por eles me santifico a mim mesmo, para que eles também sejam santificados na verdade. Claro, meus, nós somos do mundo. Irmãos meus, não somos do mundo. Mas não nos quita do mundo. Mas ele não nos tira do mundo. Porque temos uma missão a cumprir neste mundo. Temos uma missão a cumprir neste mundo. E a primeira
E a primeira é santificar a Cristo. É santificar a Cristo. Ele é santo. Ele é santo. Pero el mundo debe de conocer la santidad de Cristo. Mas o mundo deve de conhecer a santidade de Cristo. Y la tiene que conocer a través de nosotros. E tem que conhecer através de nós. Si damos testimonio santo de Jesús. Se damos testemunho santo de Jesus. Entonces ellos ven en nosotros manos limpias. Então eles veem em nós mãos limpas. Ellos ven en nosotros corazón limpio. Eles veem em nós um coração limpo. Ven a Jesús. Mirándonos a nosotros. Vendo a nós. Em Jesus. E Jesus orava. E Jesus orava. Que nos guarde do mal. Que nos guarde do mal. E que nos santifique. E que nos santifique. Em sua palavra. Na sua palavra. É por la palavra de Deus. É pela palavra de Deus. Que somos limpiados. Somos limpos. E é por la palavra de Deus. Que é pela palavra de Deus. Que não nos manchamos. Que não nos manchamos. Porque a palavra de Deus é lâmpara a nossos pés. Porque a palavra de Deus é lâmpara para os nossos pés. Para que não caigamos nas trampas do diabo. Para que não caigamos nas armadilhas do diabo. No erro e no pecado. No erro e no pecado. Santifica-nos em tua verdade. Santifica-nos na tua verdade. Tu queres ser santo? Tu queres ser santo? Porque alguns querem ser cristianos, mas não santos. Porque alguns querem ser cristãos, mas não santos. Querem seguir acariciando pecadinhos. Querem seguir acariciando pecadinho. Querem seguir satisfazendo sua concupiscência. Querem seguir satisfazendo a sua concupiscência, os seus caprichos. E por isso, na realidade, seguem sendo cidadãos do mundo. E por isso, na realidade, se seguem sendo cidadãos do mundo. E não han aprendido o primeiro que dijo Jesús. E não aprenderam ainda aquilo que é a primeira coisa que Jesus disse. O primeiro chamado que fez Jesus. O primeiro chamado que fez Jesus. Para santificar. Para santificá-los. Arrepentidos. Arrependei-vos. O reino dos céus se acercava a vosotros. Porque o reino de Deus se acercou a vocês. Arrepentidos de ser espanhóis ou portugueses. Arrependei-vos de ser espanhóis ou portugueses. Arrependidos de ser cidadãos do mundo. Arrependei-vos de ser cidadãos do mundo. E aborrecer essa cidadania. E aborrecer essa cidadania. Aborrecer ao mundo. Aborrecer ao mundo. Que ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Porque aquele que ama o mundo, o amor do Pai não está nele. É a palavra de Deus. É a palavra de Deus. A que nos guia. A que nos guia. Para não cair em tentação. Para não cair em tentação. A que nos limpa. A que nos limpa. De los errores que cometemos. Dos erros que cometemos. Levítico capítulo 19. Levítico capítulo 19. Del 1 al 4. Do 1 ao 4. Aqui nos habla a palavra de Deus de las leyes de santidade. Aqui nos fala a palavra de Deus das leis da santidade. A Torá, de la verdad que nos santifica. A Torá, a verdade que nos santifica. Diz assim a palavra do Senhor. Disse o Senhor a Moisés: fala a toda a congregação dos filhos de Israel e diz-lhes: sede santos, porque eu, o Senhor vosso Deus, sou santo. Cada um temerá a sua mãe e a seu pai e guardará os meus sábados. Eu sou o Senhor vosso Deus. Não vos voltareis para os ídolos, nem fareis para vós deuses de fundição. Eu sou o Senhor vosso Deus. O primeiro mandamento que dá a palavra de Deus é ter temor e respeito a nossos pais. O primeiro mandamento que dá a palavra de Deus é ter respeito e temor aos nossos pais. E não somente se refere aos pais naturais, sino aos pais espirituais. E não se refere somente aos pais naturais, mas sim aos pais espirituais. Mas ter respeito a nossos pais não significa, pois, unir-nos em suas carnalidades. Mas termos respeito aos nossos pais não significa que nos unamos nas suas carnalidades. Não significa complacer-lhes em suas carnalidades. Não significa complacer-nos nas suas carnalidades. Senão, não desonrar-lhes. Senão que não desonramos. Como desonramos o nosso pai e a nossa mãe? Como é que desonramos o nosso pai e a nossa mãe? Pois, pecando. Pois, pecando. O que passa é que muitos padres carnais. O que passa é que muitos pais carnais. Querem receber a honra de que pequemos como eles pecam. Querem receber a honra de que pequemos como eles pecam. Pero isso não é honra. Mas isso não é honra. Isso é uma falsa honra. Isso é uma falsa honra. E muitos padres carnais levam a seus filhos. Pecar como eles. E muitos pais carnais levam os seus filhos a pecar como eles. Tener respeito a nossos pais. Ter respeito aos nossos pais. É ter o mesmo respeito a eles que a Deus. É ter o mesmo respeito a eles que a Deus. E buscar o seu bem. E buscar o seu bem. E isso não é tão fácil. E isso não é assim tão fácil. E não é um tema só de sentimentos. E não é somente um tema de sentimentos. Sentimentos buenos. Sentimentos bons. Se não ser fiel à palavra de Deus. Se não ser fiel à palavra de Deus. É o amor de nossos pais.
padres. En favor dos nossos pais. Muchos quieren salvar carnalmente a sus padres. Muchos quieren salvar carnalmente a sus padres. Y los pierden. Y los pierden. Pero si nosotros somos fieles a la palabra de Dios. Si nosotros somos fieles a la palabra de Dios. Y honramos a nuestros padres con el testimonio de la verdad. Y honramos a nuestros padres con el testimonio de la verdad. Hermanos míos, estamos hablando de leyes de santidad. Irmãos meus, estamos a falar de leis de santidade. E diz que guardemos o Shabbat. E diz que guardemos o Shabbat. Os judeus e os religiosos, pois, dedicam um dia à semana. Os judeus e os religiosos dedicam um dia à semana. Para repousar nas obras carnais, terrenais, mundanas. Para repousar nas obras carnais, terrenas e mundanas. Para repousar de trabalhar por dinheiro. Para repousar de trabalhar por dinheiro. Pero el que vive en santidad. Mas o que vive em santidade. Dedica todos los días al Shabbat. Dedica todos los días al Shabbat. Todos los días de su vida reposa de las obras carnales. Todos los días de su vida reposa de las obras carnales. Por tanto, cada día es día de reposo. Por tanto, cada día es un día de reposo. Porque ya no hace las obras que le apetecen. Porque ya no hace las obras que le apetecen. Ya no hace obras humanas, terrenales, animales o diabólicas. Ya no hace obras terrenales, animales o diabólicas. Porque hace las obras de Dios. No hace las obras de Dios. Por tanto, descansa de sus obras muertas. Por tanto, él descansa de sus obras muertas. Descansa de su ego, de su... Descansa de su ego. De su corazón carnal. De su corazón carnal. Y vive en el reposo, en el Shabbat, Shalom. Y vive en el reposo, Shabbat y Shalom de Cristo. Amén. Amén. Y ese es el verdadero Shabbat. Y ese es el verdadero Shabbat. Que hay que guardar todos los días de nuestra vida. Que hay que guardar todos los días. Y no volvernos a los ídolos. Y no nos volvemos a los ídolos. A los ídolos. No es solamente no volver a colocar crucifijos o imágenes. No es solamente no volvemos a colocar crucifijos o imágenes. No. Pues no, no es. Hay muchas clases de ídolos. Hay muchas categorías de ídolos. Veníamos hablando con el hermano que me ha traído. Vínhamos a falar com o irmão que me trouxe. E falávamos do futebol como um dos ídolos mais terríveis, mais impressionantes. Falávamos do futebol como sendo um dos ídolos mais terríveis. E há muitíssimos cristianos que têm esse ídolo no seu coração. E há muitíssimos cristãos que têm esse ídolo guardado no seu coração. E quando há um partido importante de futebol, nem se lhes ocorre ir a uma reunião de oração. Quando há um jogo importante de futebol, nem se lhes ocorre ir a um jogo. Ir a uma reunião de oração. Ou de evangelização. Ou de evangelismo. Ocupa o primeiro lugar do seu coração. Isso ocupa o primeiro lugar do seu coração. Nesse momento. E aí se nota que tem uma idolatria. E aí se nota que tem uma idolatria. Pero el ídolo que estão fabricando e poniendo em seus corações a maior parte dos cristianos. Mas os ídolos que estão fabricando e pondo nos seus corações a maior parte dos cristãos. É o euro. É o euro. É o dólar. O dólar. É o mamão. É o mamão. La mayor parte de los que se dicen cristianos adoran más al mamón que a Dios. Y la mayor parte de los que se dicen cristianos adoran más al mamón que a Dios. Aman más al dinero que a Dios. Aman más al dinero que a Dios. Confían más en el dinero que en Dios. Confío más en el dinero que en Dios. Y esto nunca me cansaré de repetirlo. Y esto nunca me cansaré de repetirlo. Porque este es el principal caballo de batalla. Porque este es el principal caballo de batalla. La vida del que quiere ser santo. La vida de aquel que quiere ser santo. La vida de aquel que quiere ser santo. Y leyes espirituales. De santidad. Seguimos leyendo estas leyes. Seguimos leyendo las leyes de santidad. Y en el versículo 11 al 18 del capítulo 19 dice así. Y del versículo 11 al capítulo 18 del 20 y 19 dice así. No furtaréis, no mentiréis, no vos defraudéis unos aos otros. No juraréis falsamente pelo meu nome, pois profanareis o nome do vosso Deus. Eu sou o Senhor. Não oprimirás o teu próximo, nem o roubarás. O salário do operário não ficará em teu poder até o dia seguinte. Não amaldiçoarás ao surdo, nem porás tropeço diante do cego. Mas temerás a teu Deus, eu sou o Senhor. Não farás injustiça no juízo, não favorecerás ao pobre, nem serás complacente com o poderoso, mas com justiça julgarás o teu próximo. Não propagarás os ricos no meio do teu povo. Não conspirarás contra a vida do teu próximo. Eu sou o Senhor. Não odiarás a teu irmão no teu coração, mas repreenderás a teu próximo e não levarás sobre ti pecado por causa dele. Não te vingarás nem guardarás ira contra os filhos do teu povo, mas amarás o teu próximo como a ti mesmo. Eu sou o Senhor. Guardarás os meus estatutos, não permitirás que os
da espécie diferente, e não semearás o teu campo duas, não semearás o teu campo duas espécies de semente. Está aí, hasta 18. Muitas vezes creemos que não lutamos, que não somos ladrões. Muitas vezes pensamos que não somos ladrões. E não nos damos conta. E não nos damos conta. Que roubar, lutar é muito amplo. Que roubar, furtar é uma coisa muito ampla. Um trabalhador que cobra por 8 horas e solamente se esforça durante 5, está roubando 3 horas. Um trabalhador que trabalhando 8 horas realmente só se esforça 5, está roubando 3 horas. E assim também somos trabalhadores para o Senhor e muitos ladrões há. Na vinha do Senhor. E assim também somos trabalhadores do Senhor e muitos ladrões há. Um patrão que explota seus obreros. Que explora os seus trabalhadores. Que não lhes paga justamente por o esforço que fazem. Que não lhes paga justamente pelo esforço que fazem. Está roubando. Está roubando. Há muitas formas de roubar. Há muitas formas de roubar. Quando fazemos qualquer transação. Quando fazemos qualquer transação. Injusta. Injusta. Abusiva. Abusiva. Então estamos roubando. Então estamos a roubar. É muito amplo. É muito amplo. Este mandamento. Este mandamento. Quando não damos a honra de vida a alguém. Quando não damos a honra de vida a alguém. Estamos roubando. Estamos roubando. Estamos roubando. Porque não reconhecemos os méritos de alguém. Lhe roubamos a honra. Roubamos a honra porque não reconhecemos os méritos de alguém. Quando molestamos a alguém que está muito ocupado servindo a Deus, lhe roubamos o tempo. Quando molestamos alguém que está ocupado, muito ocupado servindo a Deus, lhe roubamos o tempo. Há muitos que me virem a roubar o tempo. Há muitos que vêm roubar o tempo. E o tempo é curto. E o tempo é curto. Eles não são conscientes de que são ladrões, de que estão roubando. Eles não são conscientes de que estão roubando, que são ladrões. Mas, amigo, se pode roubar o tempo, claro que sim. Mas claro que se pode roubar o tempo, claro que sim. Uma vez que o roubas, já não o podes devolver. Uma vez que o roubas, já não o podes devolver. A ver como me devolves se me has quitado uma hora. A ver como é que devolves se me tiraste uma hora. De minha vida. De minha vida. Como me devolves? Como me vais devolver? Irmão meu, há muitas áreas com respeito a este primeiro mandamento. Há muitas áreas. Com respeito a este primeiro mandamento. Não enganar e não mentir. Não enganar e não mentir. Enganamos e mentimos quando exageramos a verdade. Enganamos e mentimos quando exageramos a verdade. Ou quando a encogemos. Ou quando a encolhemos. Quando juzgamos. Quando julgamos. Com distinta vara. Com distinta vara. A las personas. As pessoas. E a uns les julgamos mais severamente que a outros. E a uns julgamos mais severamente que a outros. Sobretudo, julgamos menos severamente a nossos queridos amigos e familiares. Principalmente se julgamos com muito menos, com nossos queridos amigos e familiares, julgamos com muito menos severidade. E sobretudo a nós mesmos. Sobretudo a nós mesmos. Menos severamente. Menos severamente. Tudo isso é fraude. Tudo isso é uma fraude. Tudo isso é engano em um justo juízo. Tudo isso é um engano num justo juízo. Portanto, como vemos, é complicado a vida de cada dia para viver em santidade e justiça. Por isso, como vemos, é complicado para viver a vida todos os dias em santidade e justiça. E como dizia Jeremias, não pode o homem por si mesmo ser justo, ser santo. E como dizia Jeremias, não pode o homem por si mesmo ser justo, ser santo. Ele o disse de uma maneira muito curiosa. Ele o disse de uma maneira muito curiosa. Mudará o animal de piel. Mudará o animal de piel. E mudará as manchas do tigre. Mudarão as manchas do tigre. E as manchas do leopardo. E as manchas do leopardo. E as da girafa. E as da girafa. Não as pode mudar. Não as pode mudar. Essas manchas simbolizam claramente a natureza pecaminosa. Essas manchas simbolizam claramente a natureza pecaminosa. E o homem não pode mudar. O homem não pode mudar. Essa piel de la concupiscência. O homem não pode mudar essa pele da concupiscência. Por isso dependemos constantemente do Espírito Santo. Por isso dependemos constantemente do Espírito Santo. Temos que estar em uma oração contínua. Temos que estar numa oração contínua. Antes de falar, dizer, Espírito Santo, dirige a minha língua. Antes de falar, podemos pedir ao Espírito Santo, dirige a minha língua. Antes de julgar alguém. Antes de julgar alguém. Antes de tomar uma decisão. Antes de tomar uma decisão. Antes de comprar ou antes de vender. Antes de comprar ou antes de vender. Para buscar o reino de Deus e sua justiça. Para buscar o reino de Deus e sua justiça. E assim ser santos. E assim ser santos. Em que amamos. Em aquilo que fazemos. Porque o Espírito Santo nos vai guiar a toda a verdade. Porque o Espírito Santo nos vai guiar a toda a verdade. E a verdade é a que nos santifica e a que nos evita cair em erro. E a verdade é aquilo que nos santifica e aquilo que nos evita cair no erro. Hermanos, no debemos oprimir a nuestro prójimo.
Irmãos, não devemos oprimir o nosso próximo. Os que temos autoridade. E os que temos autoridade. Caemos em oprimir a nossos próximos. Caímos em oprimir os nossos próximos. Abusando da autoridade. Abusando da autoridade. E com excesso de vara. E com excesso de vara. Sendo injustos. Sendo injustos. Governantes injustos. Governantes injustos. E não devemos oprimir a nadie. E não devemos oprimir a ninguém. Temos que exortar e corrigir. Temos que exortar e corrigir. Incluso disciplinar e castigar. Incluindo disciplinar e castigar. Se o Espírito Santo nos leva a ello. Se o Espírito Santo nos leva a isso. Pero nunca com o propósito de oprimir. Mas nunca com o propósito de oprimir. Oprimir é dominar. Oprimir é dominar. É aplastar. É pressionar. E nós não somos senhores que dominam, somos servos. Nós não somos senhores que dominam, somos servos que edificam a outros. Aqui habla de não chismear e de não andar murmurando contra nada. Aqui fala de não andar murmurando contra ninguém. E veo que esse é um dos cavalos de batalha mais difíceis. Eu vejo que são os cavalos de batalha mais difíceis. Quem é aquele que não peca de palavra? Qual é aquele que não peca de palavra? Se nos vai a língua a todos. Se a língua a todos nos vai. Às vezes, incluso quando calhamos, pecamos. Às vezes, incluso quando nos calamos, estamos a pecar. Porque calhamos por maldade. Nos calamos por maldade. Calhamos por malícia. Nos calamos por malícia. Para não exteriorizar. Para não exteriorizar. Nuestro o nosso coração, ou para menospreciar, ou para menosprezar, ou para não ajudar a pessoa com o conselho oportuno, ou para não ajudar a pessoa com o conselho oportuno. O único que é santo é que controla a sua língua. O único que é santo é aquele que controla a sua língua. Aquele que controla a sua língua é varão perfeito. Aquele que controla a sua língua é varão perfeito. E ninguém a pode controlar. E ninguém a pode controlar. Nem tu nem eu. Nem tu nem eu. Esse músculo tão pequeno. Esse músculo tão pequeno é mortífero. É mortífero. E mata com facilidade. Mata com facilidade. Há palavras que matam. Há palavras que matam. Para sempre. Para sempre. Muitas pessoas as matam espiritualmente, os religiosos. Muitas pessoas os matam, os religiosos os matam. Os religiosos têm uma língua mortífera. Os religiosos têm uma língua mortífera. Sempre vão buscando a paja no ojo ajeno. Sempre vão buscando a. A palha no olho do outro. E quando não encontra. E quando encontra. Matam essa pessoa. Matam essa pessoa. Com seu juízo cruel e implacável. Com seu juízo cruel e implacável. Irmãos meus, leis de santidade. Leis de santidade. Versículos 31 a 37 deste capítulo. Do mesmo capítulo, versículo 31 ao 37, diz a palavra do Senhor: não vos voltareis para os médiums, nem para os feiticeiros, a fim de vos contaminardes com eles. Eu sou o Senhor vosso Deus. Diante das cães te levantarás, honrarás a face dos anciãos e temerás o teu Deus. Eu sou o Senhor. Se o estrangeiro peregrinar na vossa terra, não o oprimireis. Como o natural entre vós será o estrangeiro que peregrina convosco. Amá-lo-eis como a vós mesmos, pois foste estrangeiros na terra do Egito. Eu sou o Senhor vosso Deus. Não cometereis injustiça nos julgamentos, nas medidas de comprimento, de peso ou de capacidade, balanças justas, pesos justos, efa justo e justo interesse. Eu sou o Senhor vosso Deus, que vos tirei da terra do Egito. Guardareis todos os meus estatutos e todos os meus juízos e os cumprireis. Eu sou o Senhor. Pois, quando vais à África, se não has ido algum dia vais. Pois, quando fores à África, se por acaso ainda não fores e algum dia vais. Terás conta que a maior parte dos africanos, quando chega um anciano, dás conta de que a maior parte dos africanos, quando chega já uma pessoa a entrar na idade, se levantam. E não são cristãos. E não são cristãos. Alguns deles. Alguns deles. Pero, sin embargo, têm essa nobre costumbre. Mas, no entanto, têm esse nobre costume. Pero, na Europa. Mas, na Europa. Em Espanha e Portugal. Em Espanha e Portugal. As canas não valem nada. Os cabelos brancos não valem nada. E, es más, incluso se les menosprecia, ya están caducos estos viejos. Incluso até ya se menosprecia que los tengan acá, ya están caducos. ¡Qué desastre! ¡Mas qué desastre! ¡Qué deshonra! ¡Qué deshonra! ¡Qué vileza! ¡Qué vileza! ¡Y qué falta de inteligencia! ¡Qué inteligencia! Por
porque el que honra las canas, porque aquel que honra los que los van, está honrando la experiencia, está honrando la experiencia, está honrando la sabiduría, está honrando la sabiduría, y él será honrado también, y él será también honrado, porque el que da honra, porque aquel da honra recibe honra, recibe honra, el que siembra cosecha, aquel que siembra cosecha, hermanos míos, hermanos, entre nosotros no debe ser así, entre nós não deve ser assim. Devemos de honrar aos ancianos. Devemos honrar os mais idosos. E mostrar um especial respeito. Depois diz claramente. Depois diz claramente. Que hemos de bendecir aos estrangeiros. Devemos abençoar os estrangeiros. Neste mundo globalizado. E neste mundo globalizado. Já todos os países têm estrangeiros. Já todos os países têm estrangeiros. De todos os tipos. De todos os tipos de estrangeiros. Assim que temos uma grande oportunidade. Assim temos uma grande oportunidade. De poner em prática este versículo. E de ser hospitalários. E de ser hospitalários. E esforçarmos em bendecir de forma especial aos estrangeiros. E esforçarmos em abençoar de uma forma especial os estrangeiros. Primeiro porque todos nós somos estrangeiros neste mundo. Até porque todos nós somos estrangeiros neste mundo. Porque hemos dicho que não somos do mundo. Porque já dissemos que não somos do mundo. Somos cidadãos da vida dos céus. Somos cidadãos do reino dos céus. Estamos aqui como estrangeiros. Estamos aqui como estrangeiros. Somos peregrinos. Somos peregrinos. E temos que honrar aos estrangeiros que vêm a nossos hogares. Temos que honrar os estrangeiros que vêm aos nossos lugares, às nossas cidades. E bendecir-los. E abençoá-los. Ser hospitalários com eles. Ser hospitalários com eles. E não fazer nenhuma injustiça sobre eles. E não fazer nenhuma injustiça sobre eles. E cobrir-lhes as suas necessidades. E cobrir-los nas suas necessidades. Que oportunidade mais grande temos agora. Que oportunidade tão grande temos agora. De echar nosso pão aos estrangeiros. De echar o nosso pão aos estrangeiros. Temos de ser buenos comerciantes. Devemos de ser bons comerciantes. Ter a balança justa. Ter a balança justa. E o quilo que pese 1000 gramas. E o quilo que deve pesar 1000 gramas. E assim. Assim. Teremos êxito. Teremos êxito. Hoje mais que nunca. Hoje mais que nunca. Os únicos negociantes que vão poder superar as crises. Os únicos negociantes que vão poder superar as crises. São aqueles que serão a confiança dos clientes. São aqueles que são a confiança dos clientes. Los que roban y engañan, porque los que roban y engañan y abusan del precio, y abusan del precio, consiguen pan para hoy pero hambre para mañana, consiguen pan para hoy pero fome para mañana. Salió en las noticias ayer, salió en las noticias ontem, que un restaurante de Roma, que un restaurante de Roma abusó de una forma increíble en la factura de unos clientes japoneses, abusó de una forma increíble en la factura de unos clientes japoneses. Esos clientes protestaron. E esses clientes protestaram. Denunciaram ao restaurante. Denunciaram ao restaurante. E o restaurante foi cerrado. O restaurante foi fechado. Mas não somente sucedeu isso. Mas não somente sucedeu isso. Senão que todo o Japão. Senão que todo o Japão. Está reaccionando contra a Itália. Está reagindo contra a Itália. E milhares de japoneses han deixado Roma. Milhares de japoneses têm deixado Roma. Todo por não ter uma peça cabal. Tudo por não ter um peso. Uma balança. Uma balança. As consequências que podemos ter são gravíssimas. As consequências que podemos ter são gravíssimas. Em definitiva. Em definitivo. Há que entender. Há que entender. Que santidade é inteligência. Santidade é inteligência. Ser santo é ser inteligente. Ser santo é ser inteligente. Porque nenhum pecado é rentável. Porque nenhum pecado é rentável. Nenhum pecado produz satisfação. Nenhum pecado produz satisfação. Se acaso satisfaz a carne durante um ratito de tempo. Pode satisfazer a carne durante um pouco de tempo. Pero después, mas depois. Nos faz um dano terrível. Nos faz um dano terrível. Nos echamos consequências graves. Temos consequências graves. Perdemos a honra. Perdemos a honra. O respeito. O respeito. A dignidade. Dignidade. E o mais grave. O mais grave. Podemos perder a graça de Deus. Podemos perder a graça de Deus. Podemos perder a comunhão com Deus. Podemos perder a comunhão com Deus. Incluso podemos perder a alma. Incluso podemos perder a alma. Santidade a Javé. Santidade a Javé. E santidade é pureza. Santidade é pureza. É perfeição. É perfeição. A santidade vem por la obediência a Deus. A santidade vem pela obediência a Deus. A obediência a sua palavra. A obediência a sua palavra. Não somente ouvi-la. Não somente ouvi-la. Não somente lê-la. Não somente lê-la. Sino guardá-la e pôr-la por obra. Mas guardá-la e pôr-la por obra. Salmo 119. Salmo 119. Del 7 al 12. Do 7 ao 12. O Senhor quer que tu e eu sejamos santos.
O Senhor quer que tu e eu sejamos santos. E aqui temos o exemplo do salmista. E aqui temos o exemplo do salmista. Diz assim a palavra do Senhor: louvar-te-ei com um coração reto, enquanto aprender as tuas justas leis. Observarei os teus decretos. Não me desampares totalmente, como purificará o jovem o seu caminho, observando segundo a tua palavra. De todo o meu coração te busco. Não me deixes desviar dos teus mandamentos. Escondi a tua palavra no meu coração, para eu não pecar contra ti. Bendito tu, Javé. Bendito és tu, Senhor, Javé. Ensina-me os estatutos. Ensina-me os teus estatutos. Diz claramente que alabarei a Deus com gratitude. Que diz claramente, louvarei a Deus com retidão. Com gratitude de coração. Com retidão de coração. Quando aprenda tus juízos, tus estatutos. Quando aprenda os teus juízos, os teus estatutos. Tu palavra. A tua palavra. Aprender-la é guardá-la. Aprendê-la é guardá-la. Uma coisa é entender a palavra. Uma coisa é entender a palavra. E outra coisa é saber a palavra. E outra coisa é saber a palavra. Saber é acordar-se. Saber é recordar-se. Sabemos o que hemos guardado na mente e no coração. Sabemos o que temos guardado na mente e no coração. E temos que estar acordando-nos da palavra aprendida. E temos que estar recordando-nos da palavra aprendida. Para sacá-la como tesouro oportunamente. Para sacá-la como um tesouro oportunamente. Em momento da tentação. No momento da tentação. É a espada da palavra de Deus. Jesus, nas tentações de Satanás, sacava a espada da palavra de Deus. Jesus, nas tentações de Satanás, sacava a espada da palavra de Deus. Ele protestava. Com a palavra aprendida. E respondia com a palavra aprendida. E então sim que seremos rectos diante de Deus. Então sim seremos rectos diante de Deus. Porque estaremos em la lucha constante. Estaremos na luta constante. Com a espada dos filhos. Com a espada dos mundos. Com o escudo da fé. E com o escudo da fé. Diz Hebreus 12, 14. Diz em Hebreus 12, 14. Diz: seguir a paz com todos. Seguir a paz com todos. E a santidade. E a santidade. Sem a qual nadie verá o Senhor. Sem a qual nada, ninguém verá o Senhor. Irmãos meus, se queremos ver o rosto de Deus. Mas irmãos, se queremos ver o rosto de Deus. Se queremos ter comunhão com Deus. Se queremos ter comunhão com Deus. Se queremos a eternidade com Deus. Se queremos ter a eternidade com Deus. Temos que anelar a santidade. Temos que desejar a santidade. Temos que estar cada dia buscando renovar-nos em la santificação. Temos que estar cada dia buscando renovar-nos na santificação. Que é triste. É triste. Que muitos. Que muitos. Pois. Não. Não ha melhorado. Não melhoraram. Não melhora. Não melhora. Seguem cometendo os mesmos pecados. Seguem cometendo os mesmos pecados. Não somos perfeitos, pero não devemos de cometer os mesmos pecados. Não somos perfeitos, mas não devemos cometer os mesmos pecados. Porque o que pratica o pecado é esclavo do pecado. Aquele que pratica o pecado é escravo do pecado. Então, aqueles pecados dos que fomos libertados já não têm que volver a fazer. Então, aqueles pecados dos quais fomos libertados já não têm que fazer efeito. Que hemos aprendido. Porque aprendemos. A lição. A lição. Nos lavou Jesus Cristo. Nos lavou Jesus Cristo. Nos deu a autoridade. Nos deu a autoridade. Para vencer a tentação. Para vencer a tentação. Resistir ao diabo. E resistir ao diabo. E Jeremias diz a Israel. E Jeremias diz. Jeremias 13, 27. Em Jeremias 13, versículo 27. Ai de ti, Jerusalém. Ai de ti, Jerusalém. Não serás ao fim ímpia. Não serás ao fim ímpia. Quanto tardarás tu em purificar-te? Quanto tardarás tu em purificar-te? Quanto tardarás? Quanto tardarás? Alguns levam 15, 20 anos dizendo Senhor, Senhor. Alguns levam 15, 20 anos dizendo Senhor, Senhor. E sim cometendo as mesmas maldades. E seguem cometendo as mesmas maldades. Incluso piores. Incluindo piores. Por que piores? Mas por que piores? Porque uma maldade pode julgar-se segundo a luz que tengamos. Porque uma maldade pode-se julgar segundo a luz que temos. O mesmo pecado não tem a mesma gravidade de uma pessoa que noutra. O mesmo pecado não tem a mesma gravidade de uma pessoa do que noutra. Não tem a mesma gravidade, o mesmo pecado em um incrédulo que em um crente. Não tem a mesma gravidade, o mesmo pecado em um incrédulo do que num crente. Porque um crente tem luz. O crente tem luz. Está avisado. Está avisado. Tiene discernimento. Tem discernimento. Sabe que isso é perverso. Sabe que isso é perverso. E que desonra a Deus. E desonra a Deus. Mientras que um incrédulo não tem revelação. Enquanto que um incrédulo não tem revelação. Portanto,
Cuanto más tiempo pasa, y más resistimos al Espíritu Santo, peor estamos. Si no vamos siendo cambiados, si no vamos siendo transformados. Amén. Dice Jeremías 2. Dice Jeremías 2. Del 1 al 5. Del 1 al 5. Como Israel vuelve una y otra vez al pecado. Como Israel volta outra vez ao pecado. Parece que toda a história do Antigo Testamento não é mais que esse relato. Parece que a história do Antigo Testamento não é mais do que esse relato. De como Israel vuelve ao vômito. Como Israel volta ao vômito. Vuelve como a cerda lavada a revolcar-se no fango. Volta como a porca lavada a revolver-se na porcaria. Jeremias 2, 5. Diz assim a palavra do Senhor: veio a minha palavra do Senhor, vai e clama aos ouvidos de Jerusalém. Assim diz o Senhor: lembro-me de ti, da devoção da tua mocidade, do amor dos teus desposórios e de como me seguiste pelo deserto, numa terra não semeada. Então Israel era santo para o Senhor e as primícias da sua novidade, todos os que o devoravam eram tidos por culpados e o mal vinha sobre eles, diz o Senhor. Ouvi a palavra do Senhor, ó casa de Jacó, e todas as famílias da casa de Israel. Assim diz o Senhor: que injustiça acharam vossos pais em mim, para se afastarem de mim, indo após ídolos vãos e tornando-se sem valor eles mesmos. Deus lhe está dizendo a Israel. Deus está dizendo a Israel. De acordo com a fidelidade de tua juventude. De acordo à fidelidade da tua juventude. Quando estavas no deserto. Quando estavas no deserto. E que triste que tenha que a vezes dizer isso de ti ou de mim. Que triste é que o Senhor às vezes tenha que dizer isso de ti ou de mim. Me acordo quando me conheciste. Me recordo quando me conheceste. Quando tiveste o primeiro amor que eu te dei. Quando tiveste o primeiro amor que eu te dei. Só querias alabar-me, adorar-me, agradar-me, obedecer. Só querias adorar-me, louvar-me, agradecer-me. Pero agora já te has acostumbrado. Mas agora já te acostumaste. Te has hecho religioso. Fizeste-te um religioso. E já não tens esse anelo no teu coração. Já não tens esse desejo no teu coração. E por isso tu manga se vai ensanchando. E por isso a tua... E vas consentindo. A manga é uma forma de dizer. Por isso te vas relaxando. Por isso te vais relaxando. E vas permitindo que o teu coração se engrosse. E vais permitindo que o teu coração se engrosse, se largue. E que cometa infidelidades. E que cometa infidelidades. Sabes, para ser santo. Sabes, para ser santo é muito importante apartar-se do mundo. É muito importante apartar-se do mundo. Somente estar no mundo para o objetivo necessário. Somente estar no mundo para o objetivo necessário. Jesus se apartava constantemente para orar. Jesus se apartava constantemente para orar. E depois ia a predicar e a salvar. E depois voltava para predicar e para salvar. A maior parte dos cristianos. Mas a maior parte dos cristãos. Estão quase todo o tempo mezclados no mundo. Estão quase a maior parte do tempo misturados no mundo. E logo se apartam um pouquinho. E depois só se apartam um bocadinho. Para recordar a palavra. Para recordar a palavra. E no culto de domingo. No culto de domingo. Ou ler um pouco a palavra. Ou ler um pouco a palavra. Orar um pouquinho. Ou orar um bocadinho. Não pode funcionar. Não pode funcionar. Por isso a maior parte dos cristianos estão completamente contaminados. Por isso a maior parte dos cristãos estão completamente contaminados. Porque são parte do mundo. Porque são parte do mundo. E Deus vindo a formar um povo escolhido e apartado para ele. Deus veio formar um povo escolhido e separado para ele. Um povo santo. Um povo santo. Pero como podemos apartar-nos para ele? Mas como é que podemos apartar-nos para si ele? Se estamos atados aos afanes deste mundo. Se estamos atados aos afanes deste mundo. Se vivimos igual que os incrédulos. Se vivemos de igual maneira que os incrédulos. Afanados por as coisas terrenales. Afanados pelas coisas terrenas. A única maneira de estar apartado para Deus. A única maneira de estar separado para Deus. É servir-lhe. É trabalhar para ele. É consagrar-se para ele. É consagrar-se para ele. Por isso, Jesus nos mandou a ser discípulos. Por isso Jesus nos mandou fazer discípulos. Não nos mandou a ser crentes. Não nos mandou fazer crentes. Os demônios também são crentes e tremem. Os demônios também são crentes e tremem. E os crentes. E os crentes. Não vão a melhorar na santificação. Não vão melhorar na santificação. Porque estão simplesmente ouvindo a palavra. Estão simplesmente ouvindo a palavra. Mas logo estão participando com o mundo. Mas logo estão
participar con el mundo. Y el mundo los contagia completamente. Y el mundo los contagia completamente. Hermanos míos, en el desierto. No deserto. No podían comprar ni vender. No podían comprar ni vender. Y era más fácil estar en la presencia de Dios. Y era más fácil estar en la presencia de Dios. Y un día. Un día. La iglesia tendrá su éxodo al desierto. Y la iglesia tendrá su éxodo al desierto. Para ser santificada. Para ser santificada. La iglesia tendrá que apartarse por completo del mundo. La iglesia tendrá que apartarse por completo del mundo. Porque si no, el anticristo los matará. Porque si no, el anticristo los matará. O les pondrá la señal. O les pondrá el sinal. El 666. El 666. Y se perderá. Se perderá. Esa será la última etapa de la iglesia. Esa será la última etapa de la iglesia. Para que vuelva el Señor. Para que vuelva el Señor. Para tener esa comunión que tuvo con Israel en el desierto. Para tener esa comunión que tuvo con Israel en el desierto. Y ahí ser santificada sin mancha y sin arruga. Y ahí ser santificada sin mancha y sin arruga. Con tiendas de campaña. Con tiendas de camismo. Sin roperos de ropa llena. Sin roperos de ropa cheia. Sin multitud de cosas. Sin multitud de cosas. Una vida completamente sencilla. Una vida completamente sencilla. Sin afanes de ningún tipo. Sin afanes de cualquier tipo. Las pequeñas tareas necesarias para mantenerse en limpieza. Las pequeñas tareas necesarias para mantener la limpieza. Y el resto del día. Y el resto del día. Alabando a Dios. Alabando a Dios. Adorando a Dios. Adorando a Dios. Teniendo comunión unos con otros. Teniendo comunión unos con otros. Y experimentando la omnipotencia de Dios. Experimentando la omnipotencia de Dios. Experimentando la gloria de Dios. Experimentando la gloria de Dios. Enamorándose uno de Dios. Enamorándose todos de Dios. Y preparándose para irse con Él. Preparándose para ir con Él. Porque el Señor quiere una novia santa, pura. El Señor quiere una novia santa, pura. No se va a llevar una iglesia que tenga manchas de arruga. No se va a llevar una iglesia que tenga manchas de arrugas. Y por eso quiere santificarla. Y por eso quiere santificarla. Y por eso es necesario que se aparte del mundo. Y por eso es necesario que se aparte del mundo. Estamos en el mundo, pero no somos del mundo. Estamos en el mundo, pero no somos del mundo. Y tenemos una función que cumplir nada más. E temos uma função que cumprir e nada mais. Que é salvar. Que é salvar. A los que estão perdidos. Aos que estão perdidos. Temos de passar o Jordão. Temos de passar o Jordão. Com o manto de Elias e de Eliseu. Com o manto de Elias e de Eliseu. E sacar as almas de Egipto. Sacar as almas do Egito. E volver à terra prometida outra vez. E voltar à terra prometida outra vez. Temos de viver em el reino de los cielos. No reino dos céus. Aunque estemos en el mundo. Ainda que estejamos no mundo. Não participar del mundo. Não participar do mundo. Não estar escravos en el sistema del mundo. Não estar escravos do sistema do mundo. Não depender del euro. Não depender do euro. Não depender de los políticos. Não depender dos políticos. Não depender de las modas. Não depender das modas. Libre. Viviendo la comunión del Espíritu Santo. La comunión del Espíritu Santo. Amén. Hermanos míos, cuando el Señor les muestra a Moisés y al pueblo sobre los animales inmundos, cuando el Señor muestra a Moisés y al pueblo sobre la inmundicia de los animales, después de hablarles que animales son inmundos, después de decir cuáles los animales que eran inmundos, es una forma de explicarnos lo que el discernimiento de lo bueno de lo malo. Que es una forma de explicarles acerca del discernimiento entre lo bueno y lo malo. Porque los pecados están simbolizados con animales. Porque los pecados están simbolizados con los animales. Como el cerdo, como el perro, como el cão. Y como el cuervo y un cuervo. Tantos animales. Tantos animales. Que son realmente despreciables. Que son realmente despreciables. En su forma de vivir. En su forma de vivir. De alimentarse. De alimentarse. Imagínate tú, la rata, tú no podrás apreciar una rata. Imagínate tú, una rata sana, tú no podrás apreciar una rata sana. ¿Tendrías una rata como mascota? ¿Tendrías una rata sana como mascota? La rata sana. Rata sana. Rata, rata. Se llama sana, ¿no? De sana nada, de inmunda. Pues, es más inmunda que es con eso, ¿no? Pero la rata es despreciable. A rata é despreciável. Os demônios também são despreciáveis e cumprem funções neste mundo de Deus. Os demônios também são despreciáveis e também cumprem funções. E as ratas também cumprem sua função. E as ratazanas também cumprem sua função. Pero nosotros não podemos ser como as ratas. Mas nós não podemos ser como as ratazanas. Há muitas ratas humanas. Há muitas ratazanas humanas. São covardes. São covardes como as ratazanas. Tu sabes que quando sube um barco, os primeiros que saem do barco são as ratas. Tu sabes que quando se afunda um navio, os primeiros a fugir são as ratazanas. Antes de que os
tripulantes se enteren de que se va a hundir el barco. Antes que os tripulantes se percebam que o barco vai afundar, las ratas ya lo saben. As ratazanas já o sabem. E são as primeiras que se vão. São as primeiras a fugir. Buscam como seja. Buscam de que maneira seja. Flotar em tablas e em pitões e o que seja. Flutuar em pitões, flutuar em tablas, o que seja. Hermanos míos, depois de falar dos animais imundos e dos puros, depois de falar dos animais imundos e dos puros, em Levítico 20, 26, em Levítico 20, 26, Deus diz, Deus diz que Ele quer que sejamos um povo santo. Que Ele quer que sejamos um povo santo. Levítico 20, 26. Diz assim a palavra do Senhor: sereis para mim santos, porque eu, o Senhor, sou santo, e vos separarei dos povos para serdes meus. Separados dos povos. Separados dos povos. A parte dos povos. A parte, apartados dos povos. Um dos, errores mais graves que ha cometido Israel. Um dos erros mais graves que cometeu Israel. E que gran parte dos israelitas siguen cometiendo. Que gran parte dos israelitas siguen cometiendo. Es dejarse asimilar por las costumbres de los pueblos paganos. É deixar-se envolver pelos costumes dos povos pagãos. Porque Deus os escolheu como um povo diferente totalmente. Porque Deus os escolheu como um povo diferente totalmente. E tu e eu também somos diferentes. E tu e eu também somos diferentes. A los americanos, a los europeos ou a los orientais. Aos americanos, aos europeus, aos orientais. Que não tienen a Cristo. Que não têm a Cristo. Porque eles são do reino de Satanás. Porque eles são do reino de Satanás. E nós somos do reino dos céus. E nós somos do reino dos céus. Temos de estar apartados. Temos de estar separados. Se não te apartas do mundo. Se não te separas do mundo. Não vais a poder santificar. Não vais a poder santificar. Se não te consagras a Deus. Se não te consagras a Deus. Realmente cumpres o que dizes. E realmente cumpres aquilo que dizes. Quando dizes, te dou minha vida, Senhor. Quando tu dizes, te dou minha vida, Senhor. Porque é muito fácil com a boca dizer, te dou minha vida. Porque é muito fácil dizer com a boca, te dou minha vida. Tu me has comprado com o teu sangue. Tu me compraste com o teu sangue. Te pertenezco. Eu te pertenço. Pero logo amo o que me dá a mão. Mas logo assim faço o que me dá a mão. Logo vou ao mundo, ao reino de Satanás, a ver que pillo. Satanás a ver o que é que posso agarrar. Isso é uma hipocrisia. Isso é uma hipocrisia. Somos lugar santíssimo de Deus. Somos lugar santíssimo de Deus. Somos templos do Espírito Santo. Somos templos do Espírito Santo. Temos de estar consagrados a Deus. Temos de estar consagrados a Deus. Dedicados a Deus. Dedicados a Deus. 100%. De cuerpo, alma y espíritu. De cuerpo, alma y espíritu. Solo de esa manera. Solo de esa manera. Podemos ir siendo santificados. Podemos ir siendo santificados. Cada día menos carnales. Cada día menos carnales. Más espirituales. Más espirituales. Más perfectos. Más perfectos. Más a la imagen de Cristo. Más a la imagen de Cristo. Amén. Amén. Y Dios habló a Josué. Dios habló a Josué. Diciéndole, dile al pueblo. Dizendo, diz ao povo. Que se santifique. Que se santifique. Porque mañana veréis maravillas. Porque amanhã veréis maravilhas. E eu digo. E eu digo. Se nos santificamos. Se nos santificamos. Estaremos em plenitude com Deus. Estaremos em plenitude com Deus. E veremos a maior maravilha. E veremos a maior maravilha. E veremos a, e veremos a maior maravilha. A glória de Deus. A glória de Deus. O rosto de Deus. O rosto de Deus. Veremos realmente. Veremos realmente. Sua natureza. A sua natureza. E veremos os prodígios e maravilhas. E veremos os seus prodígios e maravilhas. Mas se não nos descontaminamos. Mas se não nos descontaminamos. Ele não vai mostrar-se a nós. Ele não se vai mostrar a nós. Sem santidade, ninguém verá o Senhor. Sem santidade, ninguém verá o Senhor. Primeira de Pedro. Primeira de Pedro. 1:13. Do 13 ao 17. Por lo tanto, irmãos, pongamos em prática a palavra de Deus. Está sendo chamado Pedro a uma vida santa. Diz assim a palavra do Senhor: portanto, cingindo os lombos do vosso entendimento, sede sóbrios e esperai inteiramente na graça que se vos oferece na revelação de Jesus Cristo. Como filhos obedientes, não vos conformeis com as concupiscências que antes tinhas na vossa ignorância. Mas como é santo aquele que vos chamou, sede também vós santos em todo o vosso procedimento. Pois está escrito, sede santos, porque eu sou santo. Ora, se invocais por Pai
aquele que sem acepção de pessoas julga segundo a obra de cada um, andai em temor durante o tempo da vossa peregrinação. Amém. Manos meus, diz claramente, irmãos meus, diz claramente que quando Jesus se ha manifestado, que quando Jesus se manifestou, que nos encontre como hijos obedientes, que nos encontre como filhos obedientes, que não nos conformamos aos desejos que tínhamos antes de conhecer, que não nos conformemos aos desejos que tínhamos antes de conhecer, quando estávamos na ignorância da palavra de Deus, quando estávamos ainda na ignorância da palavra de Deus, sino que agora, senão que consequentes com a revelação, sejamos consequentes com a revelação, porque não podemos entrar no reino eterno sem santidade, porque não podemos entrar no reino eterno sem santidade, se pode entrar na terra prometida. Não se pode sem santificação. Prometida sem santificação. Assim passou também. Assim passou também. Com os israelitas. Com os israelitas. Antes de entrar na terra prometida. Antes de entrar na terra prometida. Se tiveram que santificar. Tiveram que santificar-se. Isso está simbolizado no passo do Jordão. Isso está simbolizado na travessia do Jordão. Se não has atravessado o Jordão. Se não atravessaste o Jordão. O Jordão da morte. O Jordão da morte. De morir ao mundo e ao pecado. De morrer ao mundo e ao pecado. De morir à carne. De morrer à carne. E ser enterrado no Jordão. E ser enterrado no Jordão. Para ter a nova vida de Cristo. Para ter a nova vida de Cristo. Isso é o que simboliza e significa o batismo na água. Isso é o que simboliza o batismo na água. Não podes passar a terra prometida. Não podes passar a terra prometida. Has passado o Jordão. Já passaste o Jordão? Há que passá-lo cada dia. Há que passá-lo cada dia. Paulo dizia, cada dia muero. Paulo dizia, cada dia morro. Cada dia renovo o meu batismo. Cada dia renovo o meu batismo. O batismo de morte ao diabo, ao mundo e ao pecado. O meu batismo de morte ao mundo, ao diabo e ao pecado. Para que cada dia viva Cristo. Para que cada dia viva Cristo em mim. Eu te invito hoje a que passes o Jordão. Eu te convido hoje a que tu atravesses o Jordão. Primeiro morrendo. Primeiro morrendo. Sendo enterrado o velho homem. Sendo enterrado o velho homem. E entonces passa. E então atravessa e passa a ser um novo homem. Uma nova criatura. Uma nova criatura. Um ser humano limpo. Um ser humano limpo. A imagem de Deus. A imagem de Deus. Esse é o novo homem. Esse é o novo homem. Que veio Jesus Cristo a formar em nós. Veio Jesus Cristo a formar em nós. Porque se não nasceres de novo. Porque se não nasceres de novo. Não verás o reino de Deus. Não verás o reino de Deus. E entrarás no reino de Deus. E entrarás no reino de Deus. Nem entrarás no reino de Deus. Há que nascer de novo. Há que nascer de novo. De novo há que morrer primeiro. Para nascer de novo há que morrer primeiro. Alguns aprendem religião. Alguns aprendem religião. Alguns aprendem Bíblia. Alguns aprendem Bíblia. E incluso cambiam de certas atitudes. E incluso mudam em certas atitudes. E adquirem uma educação religiosa. E adquirem uma educação religiosa. Mas seguem tendo o mesmo coração. Mas continuam tendo o mesmo coração. Não se deixaram arrancar o coração de pecado. Mas não deixaram ainda arrancar o coração de pecado. E não deixaram pôr dentro. Não deixaram de colocar dentro deles o novo coração de Jesus. Mano meus, necessitamos viver cada dia em meditação e reflexão. Necessitamos viver cada dia em meditação e reflexão. 1 Tessalonicenses 4. 1 Tessalonicenses 4. 1 ao 8. De 1 ao 8. 1 aos versículos mais. Diz assim a palavra do Senhor. Finalmente, irmãos, nós vos rogamos e exortamos no Senhor Jesus que, como recebestes de nós, quanto à maneira porque deveis viver e agradar a Deus, assim andai, para que abundeis cada vez mais. Pois vós bem sabeis que mandamentos vos temos dado pelo Senhor Jesus. Esta é a vontade de Deus para a vossa santificação, que vos abstenhais da prostituição, que cada um de vós saiba possuir o próprio corpo em santificação e honra. Não no desejo da lascívia como os gentios, que não conhecem a Deus, e que nesta matéria ninguém oprima ou engana seu irmão. O Senhor é vingador de todas estas coisas, como também antes vos dissemos e testificamos. Pois Deus não nos chamou para a impureza, mas para a santificação. Portanto, quem rejeita estas coisas, não rejeita ao homem, mas sim a Deus, que vos dá o seu Espírito Santo. Amém. Aqui anda claramente de duas áreas de concupiscência humana.
y fala claramente en dos áreas de concupiscencia humana. De las más importantes. Las más importantes. Después de la raíz de todos los males. Después de la raíz de todos los males, por favor. Y es la concupiscencia de la lascivia. Y es la concupiscencia de la lascivia. De la lujuria. De la lujuria. La fornicación. La fornicación. La porneia. De la porneia. Pornografía. De pornografía. Sí. Bueno, la palabra porneia significa significar todo lo que es inmundo, lo que es concupiscente, lujurioso, sucio. Y nos hemos de apartar. Nos hemos de nos apartar. Dice que nos apartemos de la fornicación. Dice que nos apartemos de la fornicación. Tenemos que por una parte. Tenemos que por separados. Cuidado con la televisión. Cuidado con la televisión. Cuidado con las playas. Cuidado con las playas. Cuidado con los ojos. Cuidado con los ojos. Que nuestro ojo es lámpara del cuerpo. Porque los nuestros ojos son lámpara del cuerpo. Un hombre dio testimonio diciendo. Un hombre dio testimonio diciendo. 10 minutos de pornografía. 10 minutos de pornografía. Que me quedé ahí. Que fiqué ahí a ver. Marcaron 40 años de mi vida. Marcaron 40 años de mi vida. De vergüenza. De vergüenza. De esclavitud. De esclavatura. De la repugnancia. De la repugnancia. Sexualidad. Eso testificaba cuando el Señor lo quebrantó y le llevó al arrepentimiento. Eso testificaba y testimoniaba cuando el Señor lo quebrantó y lo llevó al arrepentimiento. Todos tenemos una concupiscencia dentro de nosotros. Todos tenemos una concupiscencia dentro de nosotros. Y si uno está en el mundo, ¿sí? Como está el mundo, como está el mundo, con ese revuelo, con ese revolcón de inmundicia, con esa ruiz de inmundicia, la tentación sexual se está multiplicando. A tentação sexual está se multiplicando cada vez mais. Há 30 anos as mulheres não se lançavam aos homens. Faz 30 anos as mulheres não se atiravam aos homens. Al menos como, da forma que hoje está sucedendo. Pelo menos da forma que hoje está sucedendo. Agora a agressividade sexual. Agora a agressividade sexual. É algo corrente. É algo corrente. Tanto por parte dos homens como das mulheres. Tanto por parte dos homens como das mulheres. Muitos pastores. Muitos pastores. Muitos filhos de pastores. Muitos filhos de pastores. Muitos obreiros. Muitos obreiros. Muitos crentes caem na imundícia sexual. Muitos crentes caem na imundícia sexual. E a segunda área que está tocando aqui. A segunda área que está falando aqui. É a da comunhão de los santos. É a da comunhão dos santos. De não agraviar, não ofender nada a tu irmão. Não ofender a ninguém ao seu irmão. De amar a verdade. Homem amar de verdade aos nossos irmãos. Ter comunhão com eles. Ter comunhão com eles. Respeitando-os. Respeitando-os. Não agraves, não agraves, nem engane nada a seu pai. Não prejudique nem agrava ninguém a seu irmão. Isto é santidade. Isto é santidade. Porque se não temos essa comunhão entre nós. Porque se não temos essa comunhão entre nós. Então estamos enganando-nos a nós mesmos e dizemos que somos santos. Então estamos a enganar a nós mesmos e dizemos que somos santos. Hermanos míos, no hay experiencia de Pentecostés sin santificación. No hay experiencia de Pentecostés sin santificación. Antes de que el Señor se manifestara en el monte de Sinaí. Antes que el Señor se manifestara en el monte de Sinaí. También Dios le dijo a Moisés. También Dios dice a Moisés. Dile al pueblo. Dice al pueblo. Que se santifique hoy y mañana. Que se santifique hoy y mañana. Porque al tercer día. Porque al tercer día. Descenderé sobre vosotros. Descenderé sobre vosotros. Con grandes prodigios. Con grandes prodigios. Efectivamente así fue. Y efectivamente así fue. Y se santificaron. Y se santificaron. Dios se mostró. Y Dios se mostró. Algunos dicen. Algunos dicen. No tengo comunión con Dios. No tengo comunión con Dios. No sé qué le pasa. No sé qué se acontece con Dios. No encuentro una relación. No encuentro una relación con Dios. Límpiate primero. Límpiate primero. Lávate bien. Lávate bien. Y después busca la comunión con Dios. Busca comunión con Dios. Y verás cómo Él se manifiesta tu vida. Verás cómo Él se manifestará tu vida. Porque Él se manifiesta a sus santos. Porque Él se manifiesta a sus santos. No se manifiesta a los inmundos. No se manifiesta a los inmundos. Porque Él no tiene comunión con nada inmundo. Porque Él no tiene comunión con nada inmundo. Limpiémonos. Limpiémonos. De toda contaminación. De toda contaminación. De este mundo. De este mundo. Y de nuestra propia carne. Y de nuestra propia carne. Salmo 51. Salmo 51. Que oremos de esta manera, hermanos míos. Que podamos orar de esta manera. Desde el 1 al 9. Esta oración hermosa. Salmo 51, do verso 1 al 9. Me gustaría que lo leas como en oración.
Gostaria que o lesses como uma oração. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo o teu constante amor, segundo a tua grande compaixão, apaga as minhas transgressões. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado. Pois eu conheço as minhas transgressões e o meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei e fiz o que é mau diante dos teus olhos, de modo que és justificado quando falas e puro quando julgas. Certamente em iniquidade fui formado e em pecado me concebeu minha mãe. Certamente tu amas a verdade no íntimo, no oculto me fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com hísopo e ficarei puro. Lava-me e ficarei mais alto do que a neve. Faz-me ouvir júbilo e alegria. Regozijem-se os ossos que tu quebraste. Esconde a tua face dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. E apaga todas as minhas iniquidades. Borra todas as minhas maldades. Apaga todas as minhas iniquidades. Apaga todas as minhas maldades. Lava-me mais e mais da minha maldade. Lava-me mais e mais da minha maldade. As mulheres sabem. Que algumas manchas, que algumas manchas de algumas roupas, em algumas roupas não se quitam com a primeira lavagem. Não saem com a primeira lavagem. Tem que lavar-se várias vezes. Tem que lavar-se várias vezes. Cada vez com mais doses de energia. E cada vez com uma maior dose de energia. Ou frotando cada vez com mais estropados. Ou esfregando cada vez com mais força. E assim nós outros. E assim nós. Temos que ser purificados. Temos que ser purificados. Lava-me mais e mais. Lava-me mais e mais. Até que eu esteja transparente e limpo. Até que eu fique transparente e limpo. E não quede nada sujo de mim. E não fique nada sujo. Que podamos dizer-lhe ao diabo. Que possamos dizer ao diabo. Não há nada tuyo em mim. Não há nada teu em mim. Como Jesus me disse. Como Jesus que disse. Que podamos experimentar como Sadraque, Mesaque e Abednego. Que possamos experimentar como Sadraque, Mesaque e Abednego. Que o fogo não pode queimar. Que o fogo não pode queimar-nos. Porque não há heno, nem hojarasca, nem paja em nós. Porque não. Não há heno, hojarasca, paja, madeira. Porque não há feno, nem palha, nem madeira em nós. Porque não há nada imundo. Porque não há nada imundo em nós. Porque estamos vivendo em santidade. Porque estamos vivendo em santidade. Então suportaremos todas as provas. Então suportaremos todas as provas. Lava-me mais e mais. Lava-me mais e mais. E serei limpo. E serei limpo. Porque eu reconheço o meu pecado. Porque eu reconheço o meu pecado. O pecado está sempre diante de mim. O pecado está sempre diante de mim. Eu não sei tu. Eu não sei tu. Mas eu todos os dias me sinto pecado. Eu todos os dias me sinto pecado. Isto é uma luta terrível. Isto é uma luta terrível. Todos os dias me sinto mal comigo mesmo. E todos os dias me sinto mal comigo mesmo. Sempre há algo. Sempre há algo. Que me fastidia. Que me enjoa. Alguma atitude, alguma palavra, um pensamento, oh, isto é terrível, isto é terrível, todos os dias, todos os dias. E o que antes não era nada importante, agora se me apresenta como grave, agora se me apresenta como uma coisa grave. Essa é a vida de la consciência ativa, isso é a vida de uma consciência ativa, que a consciência está super despierta, que a consciência está super desperta, e não se lhe escapa de uma mota de polvo, e não se lhe escapa de nenhum pouquinho de polvo, e se escandaliza com uma pequena mota de polvo, e se escandaliza com um pequeno grão de pó, porque se deixa passar essa gota de polvo. Se deixa passar esse pequeno grão de pó. Logo vem outra e outra. E outra e outra e outra. E se llena de porcaria toda a casa. De porcaria toda a casa. Essa é a escrupulosidade de uma consciência que está em alerta. Essa é a escrupulosidade de uma consciência que está alerta. Assim trabalha o Espírito Santo. Assim trabalha o Espírito Santo. Irmãos meus, santifiquemo-nos. Irmãos meus, santifiquemo-nos. Hoje e amanhã. Hoje e amanhã. Porque neste congresso. Porque neste congresso. Podemos experimentar. Poderás experimentar, poderemos experimentar. Um renovo de Deus. Um renovo de Deus. Uma experiência. Uma experiência inolvidável. Inesquecível. Se não, será um evento mais para ti. Será somente um evento mais para ti. E, bueno, te dirá que bonito. Tu dirás, ah, que bom, que bonito. Mas não haverá havido uma revolução em ti. Mas, no entanto, não terá havido uma revolução em ti. Não terá acontecido um prodígio e uma maravilha. E a maior maravilha é sentir-te
sentirte espejo de Dios. Espejo de Dios. Y que el rostro de Dios se vea a través de ti. Que el rostro de Dios se vea a través de ti. Es experimentar la comunión íntima con Dios. Experimentar la comunión íntima con Dios. Ese abrazo. Ese abrazo. Ese amor. Ese amor. Esa amistad perfecta. Esa amistad perfecta. Terminamos orando. Terminamos orando. Con primera de Juan. Com primeira de João 1, 5 a 10. De 5 a 10. Se tu te sentes pecador como eu. Se tu te sentes pecador como eu. Pois então oremos assim. Pois então oremos assim. Esta é a mensagem que dele ouvimos e vos anunciamos: que Deus é luz e não há treva nenhuma. Se dissermos que temos comunhão com Ele, e andarmos nas trevas, mentimos e não praticamos a verdade. Mas se andarmos na luz, como Ele na luz está, temos comunhão uns com os outros, e o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo o pecado. Se dissermos que não temos pecado nenhum, enganamos-nos a nós mesmos e não há verdade em nós. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. Se dissermos que não pecamos, fazemos-lo mentiroso e a sua palavra não está em nós. A primeira manifestação da santificação. Primeira manifestação da santificação. É a perfeita comunhão com Deus e entre os filhos de Deus. É a perfeita comunhão com Deus e entre os filhos de Deus. É a perfeita unidade. É a perfeita unidade. Com os filhos de Deus. Com os filhos de Deus. Que têm o mesmo espírito. Que têm o mesmo espírito. Que também estão santificados. Que também estão santificados. Portanto, há uma afinidade total. Há uma afinidade total. Temos comunhão uns com outros. Temos comunhão uns com outros. O que estorva a nossa comunhão. O que estorva a nossa comunhão. É qualquer mancha que temos guardada. É qualquer mancha que temos guardada. Especialmente em nossa mente e no nosso coração. Especialmente na nossa mente ou no nosso coração. Que nos leva a ter prejuízos hacia os demais. Que nos leva a ter prejuízos diante dos demais. Que nos leva a poder barreiras com os demais. Que nos leva a ter barreiras entre os demais. Nos estorva. Para não fundirmos em dar luz. Nos estorva para que não nos possamos misturar com a luz. Porque temos obscuridade. Porque temos a obscuridade. Porque o pecado é a obscuridade. Porque o pecado é a obscuridade. Pero se estamos limpios. Mas se estamos limpos. Andamos em luz. Andamos na luz. E como cidadãos da luz. E como cidadãos da luz. Todos temos a comunhão da luz de Cristo. Todos temos a comunhão da luz de Cristo. Não notamos diferença. Não notamos diferença. Não nos sentimos nem superiores. E não nos sentimos nem superiores nem inferiores. Nós sentimos identificados. Nos sentimos identificados. Verdadeiros irmãos. Verdadeiros irmãos. Verdadeiros amigos. Verdadeiros amigos. Todos filhos de Deus. Todos filhos de Deus. Iluminados por um único Deus. Iluminados por um único Deus. Fundidos no mesmo amor. Fundidos no mesmo amor. Um só corpo. Um só corpo. Um só pão. Um só pão. Um espírito. Um espírito. Um Senhor. Um Senhor. Um propósito. Um propósito. Que é queremos a unidade. Que? Queremos a unidade. Que formosa é a unidade. Viene com a santidade. Vem com a santidade. Confessemos o nosso pecado. Confessemos os nossos pecados. E arrependamos-nos de coração. E arrependamos-nos de coração. E pedamos perdão. Peçamos perdão. E o Senhor nos limpia. E o Senhor nos limpa. Nos limpia de toda maldade. De toda maldade. Na Santa Jesus Cristo nos limpia. O Santo Jesus nos limpia. Ter um arrependimento verdadeiro. Mas temos que ter um arrependimento verdadeiro. Que é odiar o pecado. Que é odiar o pecado. Aborrecer esse mal que fazemos. Aborrecer esse mal que fazemos. Despreciá-lo. Despreciá-lo. Asquear-se dele. Repugnar-se. Repugnar-se dele. Quantas palavras queres que te diga? Sabe? Repugnar-se dele. O verso castellano é muito amplo. Eu não sei se em português não é tanto porque não conheço. Pero tú estás dispuesto hoy a repugnar el pecado. Estás a repugnar, tú estás dispuesto hoy a repugnar el pecado. A cerrar nuestros ojos. Vamos a fechar los ojos. Hacer un examen de conciencia. Hacer un examen de conciencia. Cada uno tiene los suyos. Cada uno tiene los suyos. Los suyos pecados. Los suyos pecados. Cada uno tiene sus debilidades. Cada uno tiene sus debilidades. Sus faltas. Sus faltas. Con Dios. Con Dios. Y con nuestros seres queridos. Y con los nuestros seres queridos. Y el Espíritu Santo. El Espíritu Santo. Nos revela. Nos revela. Oculto. Oculto. Saca la luz. Saca la luz. Para que seamos ciudadanos de la luz. Para que seamos ciudadanos de la luz. Hijos de la luz y no de las tinieblas.
tinieblas. Hijos de luz y no despertar. Espíritu Santo amado. Espíritu Santo amado. Despierta nuestra conciencia. Despierta nuestra conciencia. Revela nuestras faltas. Revela nuestras faltas. Que no escondamos nada. Que no escondamos nada. Que confesemos todas nuestras maldades. Que confesemos todas las nuestras maldades. Con un verdadero arrepentimiento. Con un verdadero arrepentimiento. Danos ese don de arrepentimiento. Danos ese don de arrepentimiento. Produce en nosotros tu odio por el mal. Produce en nosotros tu odio por el mal. Yo quiero odiar todo pecado con todo mi corazón. Ayúdame, Espíritu Santo. Ayúdame, Espíritu Santo. A odiar la maldad. A odiar la maldad. A odiar mi egoísmo. A odiar mi egoísmo. Mi orgullo. Mi orgullo. Mi vanidad. Mi vanidad. La mentira. La mentira. La concupiscencia. La concupiscencia. La lascivia. La lascivia. A odiar el egoísmo. A odiar el egoísmo. El amor al mundo. El amor al mundo. El amor al dinero. El amor al dinero. A odiar. A odiar. El rencor. El rencor. La amargura. La amargura. La venganza. La venganza. A odiar. A odiar. Toda injusticia. Toda injusticia. Con todo mi corazón. Con todo mi corazón. Hoy. Hoy. Te pido perdón. Te pido perdón por todos mis pecados. Por todos mis pecados. En mi comunión contigo. En mi comunión contigo. Mi falta de oración. En mi falta de oración. Mi falta de devoción. En mi falta de devoción. Mi falta de amor por ti. En mi falta de amor por ti. Mi poca fe. En mi poca fe. Perdóname, Señor. Perdóname, Señor. Perdóname, Señor. Perdóname, Señor. Perdóname, perdóname por mis faltas de comunión, por mis faltas de comunión con mi esposa, con mi esposa, con mis hijos, con mis hijos, con mis nietos, con mis nietos, con mis hermanos, con mis hermanos, con tus siervos, con tus siervos. Perdóname, Señor. Perdóname, Señor. Lava-me com teu sangue. Lava-me com teu sangue. E
Señor.